Ai, Jesus. Como assim, grupamento não quer dizer nada? Também viu em OIBR, foi fazendo grupamento até que até não valer nada o que foi pago pelo investidor. É, você está confundindo correlação com causalidade. Tá? O fato de grupamento ter sido feito durante o processo da OI, tá tomando várias decisões que afundaram a operação, não quer dizer que o grupamento é responsável pelo, pela, pela queda do preço. Volto a reforçar, assiste o vídeo. Bam, Grupamento não tem efeito real. Porque ali eu mostro empiricamente que não tem efeito real. Tá? Você citar um exemplo onde correlação existe, não quer dizer que a causalidade existe, certo? O fato de eu dizer que vai chover amanhã e chover amanhã não quer dizer que tem um efeito de causalidade. Eu falei que vai chover e fez chover. Mais fácil ainda. Sacrifício humano que resultava em chuva no dia seguinte não significava que a cabeça do amiguinho tenha sido cortada fez chover no dia seguinte. Existia a correlação de eu cortar a cabeça do amiguinho e chover no dia seguinte. Não existia a causalidade de eu cortar a cabeça do amiguinho e fazer chover no dia seguinte. Diferença, correlação, causalidade. Não é a mesma coisa. Eu entendo que é confuso, que é difícil de entender, mas não é a mesma coisa. Então, o fato de ter sido feito grupamentos, enquanto a Oi afundava a operação e tinha tomada de decisão negativa atrás de tomada de decisão negativa, não quer dizer que o grupamento é a causa da queda de preço. Então, sim, grupamento não tem efeito real. E isso é mostrado naquele vídeo, quando quiser tá lá no canal.